Por gentileza, não para essa velho, falando 15, 240, na Conselheiro Furtado, 868, prefere? SL, comprou um a natureza? Vítima de acidente pessoal, prefere? SL. Deixa eu estacionar a viatura melhor aqui. Parar a viatura melhor aqui, senão o trânsito vai ficar parado lá, mano. Olha aí pra mim só pra eu ver se dá pra encaixar de ré aqui mais ou menos. Ah, já era, foda-se. Bom, é 113. Entendi.
AT203, Campo Bom. Tubomba 203 local e engenheiro para AT203, quem que é a pessoa que quer? Chegou a informação agora. Quem que é a pessoa? Boa, Greta. Entendeu, Tubomba? Tem um local aqui, tem um morador na casa colocando fogo no terraço, percebe? Vai ser ela, então. Agora me fala da situação. Olá, 103. Bom, o R113. E aí, Chico, Bom, qual o apartamento aí em Missão Condomínio? Parece que foi enchendo, parece que foi apartamento, sério. É o fogão. Que é o fogão? Positivo, o numeral é 81, porque é 81 é o numeral do apartamento. Porque aí o segurança substante já avisaram que eles estão aqui. QSL, TKS, estamos no local, tá certo? QSL.
Peguei Vila Mariana é comum. Quem cobou? Positivo, acione área, e apoio ao R, Ipiranga 0151, SL. Qual que pega? Positivo, é pela rua Gilberto Viviane, número 60. É de tudo rolando. Vou fazer um contato aqui na cabine, sério, faço maiores informações. QCS. PKS. Como vai ser no local? Olha aqui no local.